Do Dali de estar rondando a nossa casa, é? Eu vi, Tchatcha, eu vi. Isso é uma coisa perigosa. O que pode um Dali estar querendo de nós? O que pode um Dali estar querendo de nós? Nada, é claro. Não se preocupe. Meu Tchatcha é muito impressionado com os Dalits. Ali. Nós só temos que nos defender de um Dalit. O filho de Shankar. Só ele ameaça a nossa família, mais nenhum. Por que você fala assim? Porque só o... Dalit. Eu não tenho nada contra os Dalits, Maia. Tenho contra ele. É pessoal. Sei. E depois? E depois eu não vi mais ninguém, Tchatcha. A Dali viu que foi descoberta e foi embora. O táxi está aí. Onde a senhora vai? Não se atreva a me seguir. Você fez para me atingir. Eu sei. Lakshmi. Tchau. Arranque. Dari, não fui eu. Lakshmi.